Fala galera que tá me querendo, nós temos com mais vídeos. E hoje galera, eu estou aqui com um vídeo com a participação do Luiz, mas não sabe Luiz. Salve, salve rapaziada. E que ele não aparece um tempão e ele tá fazendo essa voz que eu e ele normalmente a gente faz quando nós não estamos nas câmeras. E por que meu botão não tava indo? Não entendi, galera. Bora lá, né, gente? E esse é um vídeo que eu tô jogando com a nova skin do pacote novo da loja, gente. Que eu acho que, na minha opinião, eu acho que é o pacote da temporada. E todo pacote tem um... E toda temporada tem um pacote na loja que fica a temporada inteira. Então esse aqui é o segundo pacote que eu compro. O meu primeiro eu comprei lá na temporada 2. Então bora lá. Ó, cai nessa casa aqui, Luiz. Temos que cair juntos. Ah, o viado. Luiz, você não fez isso. Você marcou num lado e depois marcou em outro? Mas tu sabe que eu sempre caio nessa casa. E eu peguei um muito bom, hein, galera. Normalmente eu não pego um muito bom, não. Aí tem muito, ó. Você tá vendo? Tem muito jogado aí. Ó, peguei uma vara de pesca, que é muito boa. E pra cara aqui no lado. Que isso? Jogando granada. Cadê o cara? Ah, é tudo, velho? Que estranho, velho. Mano, essa arma aqui é horrível. Então eu queria ter a sua... A mesma realidade minha. Essa aqui é horrível pra longe. Para perto. Aí galera, eu tô falando tudo errado porque eu não tô com cabeça pra hoje, ok? Minha mão está me atrapalhando pra gravar vídeo hoje. Eu e o estamos morrendo direto. Eu tô tentando fazer pelo menos. Como a gente tá dupla, eu tô querendo fazer pelo menos umas 5 kills, velho. E demorar um pouquinho mais de vídeo, né? Porque é muito rápido. Eu só tô postando agora vídeos meio rápido. E, gente, eu vi uma coisa que vocês gostaram bastante aqui no canal, que é o vídeo lá de mapa para médios e iniciantes do Fortnite. Eu percebi que bastante gente foi lá, viu? E se vocês quiserem que eu faça parte 2, procurando um outro mapa, tipo esse mapa, não esteja funcionando muito bem pra vocês, é só escrever nos comentários que eu vou fazer, galera. Eita, Luiz. Não rouba aqui não, velho. Rouba aqui não. Então não morre, né? O cara é pior que eu construindo. Eu tô procurando uma tática, uma 12. Aquela 12 lá de Ricardo. Ah, só foi eu falar, eu achei uma tática verde ainda. Muito boa. Boa até demais, né, galera? Agora que a gente vai morrer mesmo. Deixa eu pegar. Ai, galera, vai lá no canal do Luiz. E compartilha o vídeo dele, que ele tava jogando arena do Flake, que o Luiz conseguir gravar um vídeo com o Flake, gente, que vai ser bem top. Então compartilha daí aquele vídeo que vai lá, manda ideia pro Flake. Eita pega, viado, ganha um monte de ouro. Boa! Ah, agora a nossa casa tem cofre. Você não sabia? Toma aqui, ó, tem kit. Tá tudo. Se eu fosse o seu, eu vinha pra cá, viu? Que eu vou vazar daqui. Calma aí, tô tomando chubão. Vou pegar meu carro aqui. Ô, Luiz! Ai, cara aqui! Ah, não é possível, um bot fez isso comigo. A doce dele tem que estar azul, se for branca. Finaliza. Uma verde me deu esse dano e a minha aqui não dá bom assim. Vem, viado. Calma aí, bora. Ô, Luiz. Eu tenho que abastecer meu carro. Calma. Mas ele não gasta, não fica gastando sozinho. Tem baú aqui ainda. Ai, tem mais cara aqui. Cuidado, Luiz. Tá contigo. Uma doce de verdade. É amigo dele. Vai matar, viado. Cai fora, hein. É um bot. Eu posso deixar você matar. É bot, matou um bot. É. Quê? Não. Não, ainda não direitinho, velho. O Luiz não é bot, gente. Ele é iniciante. É diferente. Tá, agora eu vou entrar no teu carro. Olha isso. Olha o que a gente ia abandonar. Uma tática lendária, cara. Muito boa. Ó, eu entrei no meu carro aqui. Ai. Vai, abasteça aqui, ó. Aqui, ó. Vambora. Com emoção ou sem emoção? Com emoção. Com emocionix? Uhum. Tem música. No caso de um copyright. Amado, vamos lá. E, gente, já vai deixando seu like. Se você não for inscrito, já se inscreve pra gente bater
Ô, cara, eu cadê? Tira aí, ó. Matei. Matei ele já. Ah. É que eu entrei no carro. Ainda bem que tem um galão aqui. Eu entrei no carro do cara. Foi fácil. Ele entrou no carro dele. Cuidado, hein? A dupla dele pode estar perto. Porque acha que ele não tava solo, não. E aí, galera? Siga comigo. Você vai ver nos comentários se eu tô com ult bom ou não tô. Procura aí. Ah, pra acabar. Abasteci meu carangolete e o cara vai lá. Vai! Mano. Vai ser da hora, gente, quando eu bater 6 kills de poder fazer vibe. Bem legal. Já que o Luiz não tá fazendo mais live no canal dele, o pessoal pode vir nas minhas lives, né? Né, Luiz? Eu não peço pra nunca ninguém me divulgar, mano, mas eu já pedi pro Luiz. Eita, a dupla do cara tá aqui. Aqui em cima. Ah, não conseguia nem atirar no cara. Por favor, mata esse cara. Eu tinha que ir embora, porque a gente morrer, eu vou ficar triste. Bom, esse vídeo vai sair mesmo assim se a gente morrer, porque esse vídeo não tá tão pequeno e é mais do que 3 kills e você 2. Mas se tu bater esse cara, tu é o rei, Luiz. É o rei. Vai pra costa. Começa a tirar minha vida, eu não consigo conseguir mais. Ah, o cara tentou me finalizar. Ah. Ai. Luiz, você podia ter matado o cara é muito ruim. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês... Não, mais ruim matando ruim? Então, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar o like. E se você ver que tá vermelhinho ali, inscrever-se, já clica pra mim não ficar mais. E você ser aqui um membro do canal. Quer dizer... É, um membro do canal, tipo assim. Então, vejo vocês no próximo vídeo. Até o próximo vídeo e...